Só que o problema é o seguinte, né? Ele, nas competições que ele disputou, ele ganhou qual título? Nenhum. Nenhum. Pois é, foi eliminado na semifinal do Mineiro e perdeu a final do Campeonato Brasileiro recentemente para o Palmeiras. Mas é o seguinte, Gabriel, o ideal da categoria de base é você aliar as duas coisas, né? Revelar, mas com resultado. É bom. Eu falo aqui da base de outro time. E tá anos-luz distante da base do Cruzeiro, sabe? Mas tem sim uma cobrança muito, muito forte para você ter resultado e revelar o jogador. E o Cruzeiro mostrou ao longo aí dos últimos 2 anos, pelo menos é na minha opinião, embora eu não seja um especialista em futebol de base, mas quando eu vi, o Cruzeiro sempre teve 2, 3, 4 jogadores que estariam aptos a estarem aí integrando a equipe profissional. Eu, com sinceridade, não sei o que aconteceu, mas eu fico com uma pulga atrás da orelha, Gabriel, pelo seguinte: o recado foi muito bem dado. Futebol feminino, vamos investir, mas não vamos não. Vamos não. A base nós vamos investir, talvez seja isso. Não vamos investir mais do que isso, não. Então, começam ali as trocas, né? Igual foi a diretora do futebol feminino do Cruzeiro. Mas tem sempre esse complicador, né? Que a gente não sabe os motivos, né? Que levaram a diretoria a tomar essa decisão. A nossa próxima é bem rápida, então é o seguinte: a demissão do treinador do sub-20, como a gente estava falando, é pelas modificações mesmo que a base vai passar, ele não encaixou no novo trabalho. Foi isso. É a mesma coisa da Kim Saito. Se eu sou uma SAF, é claro que eu não posso falar como um clube, porque eu não vivo o dia a dia. Isso, claro. Mas claro. Sou eu uma SAF, eu não ia querer perder uma profissional do calibre e do respeito que tem a Kim no meio do futebol hoje em dia. Futebol nacional, todo respeita muito o trabalho dela, a formação e a seriedade com que ela tratou os seus últimos trabalhos, principalmente esse aqui no Cruzeiro. Agora, é quem tá pondo dinheiro que vai escolher. É a mesma coisa dos eleitos no domingo que vão começar a montar seu secretariado pro ano que vem. Então, esquece, não tem muita lógica, eu acho que não tem muita lógica nisso, é cargo de confiança. E quem passou pra gente, né, e falou e deu esses pequenos detalhes aí, não encaixa o trabalho mesmo, a mudança e tudo, foi o Adilson Batista, que é o responsável pela base do Cruzeiro hoje, já faz parte aí do novo trabalho dele.